Muito bom dia. Hoje tem... Oi? Filho, o que você tá fazendo, meu filho? Filho? Cri, cri. O que você tá fazendo, filhão? Teodoro? Vai! Ai, muita É concentração. o Homem-Aranha. Pelo amor de Deus. Yeah! Olha lá, o dedinho. Chua, mamãe. Uou, Homem-Aranha! Vem cá, meu Homem-Aranha. Ah, mamãe. Agora pula no chão, Homem-Aranha, no chão. Uou, vai! Yeah! Ai, meu amor, meu Deus, gente. Não aguentei com essa pose de Homem-Aranha, mãe. Que coisa mais linda! Muito bom dia para levantar o astral, bom dia São João. Olha, para quem não viu ontem a invenção que a gente fez aqui em casa, peraí. Aqui que deu certo. Cadê? Mostra pra mamãe. Duas aqui, olha. Ai, meu Deus, deu certo a nossa plantação. Aqui. Ah, meu Deus, que legal. Quem plantou isso? Quem plantou? Aqui. Aí, Dona Melinda. Aqui. E o senhor? Então também temos uma fazenda. E o senhor, temos uma fazenda na praia, Teodoro. Vê se tem cabimento, meu filho. Olha. Ai, vocês conseguiram, deu certo. Agora, O que é isso? agora nós mais, combinado? Então tá bom. Gente, deu A certo. chuva foi. Eu só quero um amor que acaba com Rolou um São João. Rolou um São João. Meu jeito assim. Tá subindo fogo, filho? Rolou um São João. Rolou canjica, rolou trancinha com pintinha e rolou fogueira do meu marido. E rolou sanfona do meu marido. A gente é um arraiá completo. Eu não trouxe a sanfona aqui, né? Aqui, mas eles viram ontem. Vocês viram ontem. Foi massa. Que Todó? Se faltar, me faz. Que isso? A fogueira? Tá soltando. Ó. E a lua? É o ponto. Oh, aí que